Perna direita, bateu, soltou, olha o gol, olha o gol. Chega no Gabriel, bateu, olha o gol, olha o gol. Cruzamento bateu por baixo, chegou o Bruno Henrique, foi pro chão, é pênalti. Partiu, perna esquerda, olha o gol, Neto, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Arriba 60, arriba por mi mente quieta. Olha o gol, olha o gol. Mi corazón está llena, porque siento diferente.